Morning. The artist is Valdemar Bustos. And I had really the good fortune to meet him about 2 years ago. I was called to produce a single for him on a record called Africa for You Too. And Valdemar's voice was just amazing. Hey, menino, não fala política. Não fala política. Não fala política. Many of the songs are about the struggles of the people in Angola, and it's just amazing stories, very emotional. So one of the songs you're recording today, he wrote 35 years ago in prison, and he kept it in the back of his head. Olha, para mim, estar aqui em liberdade é uma alegria, né? Eu lembro-me que há 30 anos estava aqui, mas estava triste, porque havia um muro, este muro que separava os homens do mesmo país. Portanto, aqui é um símbolo de liberdade. Eu daqui parti, fui para o Brasil fazer a minha vida e regressar hoje aqui para vir fazer o lançamento do meu disco é realmente algo que me deixa muito alegre. E ele agora só diz, se menino, ouço mover, posso morrer. Se menino, posso morrer. Na via Angola, independente. Se menino, posso morrer. Já vi Angola, independente. Eu escolhi a Orquestra Sinfónica de Londres e não uma orquestra de jazz ou big band, porque é um sonho meu, era um sonho meu transportar a música de Angola para o mundo através também de uma música que é mais do que conhecida, que é a música clássica. O novo CD tem um som diferente. Acredito que estamos num momento de paz em Angola, nos passos da democracia. Isto naturalmente que alegra o espírito. E, portanto, também se reflete na música. A música reflete o estado de espírito. Todos esses ingredientes fizeram desse disco um disco mais profundo e alegre, alegre e profundo. Gomushi, o soa dimuka, Kuriangoe. A mensagem do novo álbum é de congregação, da beleza, do amor, da fraternidade e unir os povos através da própria música. África, Ocidente. Portanto, a música tem a função de quebrar barreiras e ajudar a criar um mundo melhor. Acredito nisso. Birimbiri, Gongo Jamé, Otamuluanga, Ibulazé. Os motivos de hoje e de antigamente para escrever música são, para mim, não direi idênticos, mas eu escrevo música em função da realidade, daquilo que sinto, daquilo que anseio, daquilo que penso ser possível. Escrevo sobre a esperança, também abordo as tristezas, as alegrias. Eu acho que o músico, esta é a sua função, dar ao mundo o alento, o carinho, o amor e dar força para termos sempre a possibilidade de encarar a vida de frente, a vida com os seus obstáculos altos e baixos. É assim que eu concebo a mim.
mas não duele. Duele, lele, lele. Que sangue langueto é, nem mais não duele. Oh, sou a. Eu, com a minha música, quero expressar os meus sentimentos mais profundos de amor, de paz, fraternidade e esperança num mundo melhor. Tenho certeza de que haverá um mundo melhor. Mushima, ué, Mushima, ué, Mushima. Mushima, ué, Mushima, ué, Mushima. Yeah.